O cara chama mim. Tu agora é mais. Já dá fã. Já ia. Mas é a mala de cara ali. Eu joguei. O nilo que eu joguei fa. Isso aí tinha valor é. É que meus ofensos que tu bate que eu joguei. Não o joguei eu amanhã. Laro laro. Quando vai de pôr mão, lula a roja que ele disse é tão manco, o fator manco, o homem mofo é cor, cari lá, embati o anso, o manso te lime. Só o aquele homem, mo aquele isso. O tiau, o tiau. Só o tiau, só o tiau. O dia vai abrir o ebalé, o dia vai abrir o ebalé. Se o ele nem. Se o ele nem. Seven times. Farabukwebale. Mwenye se suru. Aye babo itiru. Tiamati tiru. Isabajemolo. Israelia biki mwote koko. Edu, soko mi suambe. Pone zimba eleri mweda. Mwenye kwati ya mkwete lemi. Seven times. Aina eleri kwe kwote ya batu ni kima sote lemi. Ah, I see. Toba kumpada wabami. Tiotan. Ah, Baba, é da hora que a mãe já tem meu tar.